Muito bom dia, Aline Canuto, nobre musa do Rádio Alagoano. Bom dia para os nossos ouvintes e espectadores do programa Embalo Total. Aline, neste momento eu me encontro na Avenida Vieira de Brito, na Galeria Tropical. Aqui ao meu lado direito encontra-se a Cláudia, que é a recepcionista aqui da galeria e ela vai. É falar um pouquinho para os nossos ouvintes e espectadores sobre horário de funcionamento, as salas que aqui você pode encontrar para alugar e muito mais. Muito bom dia, Cláudia. A repórter é Juliana Neves, programa Embalo Total com Aline Canuto. Bom dia, Juliana. É, é um prazer estar falando um pouco sobre a Galeria Tropical. Meu nome é Cláudia, eu fico na recepção da Galeria Tropical. Pessoal, a gente aqui ainda temos salas disponíveis na Galeria 1 e na Galeria 2, e temos o maior prazer em receber vocês aqui e apresentar as salas que a gente tem de disponível. E temos as lojas que já estão em funcionamento. O número que a gente tem para contato é o 9964-28715. Obrigado e um bom dia para vocês. E, Cláudia, qual é o horário de funcionamento aqui da, da galeria? Pessoal, aqui ele começa a funcionar a partir de 8 às 12 e diz até às 6. Não fechamos para almoço, a galeria ela fica aberta o dia todo. É De domingo a domingo? Fica até o sábado. O sábado ele funciona de 8 até meio dia e meio. Ok. Então para você que quer saber maiores informações de uma sala, para o lugar, para o seu negócio, para o seu ponto comercial, eu vou pedir aqui para a Cláudia novamente repetir aqui o telefone para contato: é o 996428715. Muito bem, você liga e aí você vai saber maiores informações. Cláudia, muito obrigado por sua participação aqui no programa Embalo Total. Obrigado a vocês. Diretamente da Galeria Tropical para o programa de maior audiência do Rádio Alagoano: programa Embalo Total com Aline Canuto, repórter Juliana Neves.